Olá pessoal do Aula ao Vivo, estamos aqui mais uma aula com um olhar sobre a gramática da língua inglesa, tá? Sempre lembrando que a gramática ela é a ferramenta para a tradução do texto, tá? Então, quanto mais domínio gramatical você tem, mais ferramenta você vai ter na hora de traduzir o texto, de traduzir os enunciados e as proposições das provas de vestibulares que vocês vão fazer aí pelo Brasil. Artigos. Temos então os artigos indefinidos e os artigos definidos. Os artigos indefinidos, a palavra a e a palavra an. Grosso modo, a gente entende que a é usado antes de palavras com sons de consoante e an para palavras com sons de vogal, certo? E o artigo definido, o artigo the. Ok? O, as, o, a, os, as. E a gente vai ver cada um desses artigos nos slides que seguem aí. Bom, o artigo a, né, a tradução dele, importante lembrar, é a tradução um ou uma. Portanto, o artigo a, ele só pode ser usado, né, antes de palavras que estão no singular, ok? Porque até pela concordância não vai caber aqui uma palavra no plural depois do artigo. Tá? O artigo ele indefinido, ele está indefinindo o substantivo que o precede, né? Nesse caso aqui, temos aí, there is a man standing outside the building. Tem um homem, há um homem em pé do lado de fora do prédio. We don't know who he is. The man is very suspicious. Nós não sabemos quem ele é. O homem é muito suspeito. Então, indefinido esse homem aqui, que depois vai ser definido pelo artigo de, o homem que eu falei antes. Então, primeiramente, o substantivo é tratado de maneira indefinida pelo uso desse pronome e depois de maneira definida, pois já citamos o homem antes, com o pronome the, do artigo, o artigo definido. Tá? E aqui exemplos, então, para lembrar que o a, ele é usado antes de palavras iniciadas com o som de consoante. Mary is a college student. Ela é uma estudante, uma aluna de faculdade. Lembrando que college é um falso cognato. Faculdade. My grandfather is a widower. O meu avô é um widower, um viúvo. Sempre lembrando, né, gente, que o foco, embora seja a aquisição e a lembrança de noções gramaticais, está sempre junto na aula aí o vocabulário, ok? Então faça suas anotações aí, por favor. Aqui no terceiro exemplo, she goes, no quarto exemplo, she goes to Europe once a year. Então você tem uma expressãozinha aí, once a year, uma vez por ano. O artigo an, que também tem a mesma tradução de a, um ou uma, certo? Está aí, ó. É seguido sempre com uma palavra no singular e essa palavra ela tem que ter vogal, ou melhor, som de vogal, ok? He wants to become an engineer. Ele quer se tornar um engenheiro. Então, a palavra que começou com vogal, portanto, eu uso an. Mary left an umbrella behind the door. A Mary deixou um guarda-chuva atrás da porta. Então, a palavra aqui, umbrella, certo? Você, então, coloca o an. I eat an apple a day. Eu como uma maçã por dia. Então, você tem aqui a palavra apple, tá? E aqui a expressãozinha também, a day, por dia. A day, a month, a year. E a gente vai ver logo mais um slide com expressões que a gente usa os artigos. We met Paul half an hour ago in the library. Nós encontramos Paul meia hora atrás na biblioteca. Falso cognato também, library, tá? Que poderia ser confundido com livraria, que é bookstore, bookshop, tá? Library é biblioteca. Então você está se perguntando, poxa, aqui é uma consoante e ele então está usando M. Por quê? Porque em inglês existem quatro palavras nas quais o H é mudo.
E a gente vai ver isso logo mais no exercício. O H é mudo. Então, aqui é our. O H não tem som, como também acontece no português. Ok? No caso português, o H sempre é mudo. Tá? Então, nesse caso, quando o H é mudo, você vai usar an. Continuando aqui. Bom, aqui é um detalhe importante. É, antes de palavras iniciadas, se a palavra começou com as letras EU, EW e U, tá? E esse U, ele tem som de consoante. Como assim? Quando eu pronunciei umbrella, aí realmente o som de vogal. Mas quando eu pronuncio universal, esse som do U é o som que ele é escrito de forma... Esse aqui é o símbolo fonético desse som. Aqui você tem o som que é o som semelhante ao Y, que é considerado uma consoante e alguns autores até o consideram como uma semivogal. Então, por causa... E são palavras, então... É, são algumas palavras, são algumas poucas palavras, onde o U tem a pronúncia de U, tá? Então, isso considerando esse som, que é um som de consoante, a gente vai usar A. English is a universal language. Inglês é uma língua universal. Aqui você tem essas duas letras, o E e o W, tá? Então, quando tiver o E e o W, antes você também vai utilizar o A. My uncle has a ewe on his farm. Meu tio tem uma ovelha. Ewe é ovelha. Certo? E aqui, John used a euphemism on his speech. Ele usou um eufemismo no seu discurso. Então, aqui de novo, ó, você tem essa a letra EU, EU, tá? Que traz outro som, que não é o som normal do E. We are going to study at a European University. Aqui, ó, de novo, o mesmo exemplo do E e do U. E a gente coloca, então, o artigo indefinido A. Certo? Continuando. Aqui tem algumas expressões com os artigos indefinidos. Ok? É importante isso aqui, porque às vezes há questões vestibulares pedindo a tradução, o conhecimento dessas expressões. A couple of, alguns, all of a sudden, de repente, as a matter of fact, aliás, na verdade, as a rule, via de regra, as a whole, em conjunto, como um todo, have a good time, divertir-se, in a hurry, com pressa, in a good or bad mood, de bom ou mau humor, once in a while, de vez em quando, once upon a time, era uma vez. Bom, alguns exercícios, então, só para a gente fortalecer essa história de usar o A e o N. Então, a book, ou a book, tá? Um livro. Arm, começou com vogal, som de vogal. An arm. Hour, como a gente viu, então a gente vai usar an hour, porque o H aqui, tá? Ele é mudo. Em inglês, normalmente, o H, em inglês, ele tem o som. Certo? Ele tem o som. O H em inglês, diferente do português, ele quase sempre tem um som. Poucas vezes, e essas poucas vezes eu coloquei aqui os exemplos das palavras, onde o H é mudo, como em hour. Hotel, house, o H tem esse som aqui do nosso R, né, de Rodrigo. Opera, an opera. University, é o caso aí do som do U semelhante ao Y, portanto, a university. Ear, Y, tá, você sempre vai usar A. Aqui é o outro exemplo, assim como hour, tá? Aonde o H é mudo. Air, não confundir com hair, que tem som. Ó, hair. Isso aqui é hair. Isso aqui é air, que é herdeiro. Herdeiro, certo? House, então vai ficar an heir, um herdeiro ou uma herdeira. A house... Honor, também nesse grupo do H mudo. Então, an honor, uma honra. Tá? E para finalizar esse grupo das palavras com H mudo, eu tenho a palavra honest. Honest person. An honest person. Ok? Aqui eu coloquei um exemplo para mostrar uma situação, certo?
Saci, todo mundo sabe que é um saci, né? Faz parte do folclore brasileiro, aquele ente com uma perna só. Então, a saci is a one-legged man. E você está se perguntando, então, por que que você está usando a se a palavra seguinte começa com uma vogal? Não teria que ser an? Teria que ser an. Mas toda vez que tivermos one, aqui one, junto com a palavra leg, estão formando um adjetivo. Toda vez que eu tiver one, que seria o saci, é um homem de uma perna só. Toda vez que eu tiver isso, eu vou ter que usar o a antes do one. Por quê? Porque se eu usar o an, eu vou criar uma outra palavra ao unir o som dessas duas na fala. Que palavra eu estou criando? A non, a an-legged man. Eu estou criando essa palavra aqui, ó. Então, ao pronunciar an e one, eu crio essa palavra, non, que significa nenhum. Portanto, eu não posso usar o an aqui, porque eu vou dar o sentido totalmente oposto do que eu quero. Eu quero falar que é um homem de uma perna só. Se eu usar isso aqui, eu vou falar que é de nenhuma perna. Então, one pede o artigo definido a. O artigo, então, definido the. No caso aqui, ali eu falei indefinido. É definido, mas lá era indefinido, tá? Aqui o the é o, a, os, as. Então, a tradução de the vai depender do substantivo a que ele está se referindo, a que ele está definindo. There is a man standing outside the building. Há um homem em pé do lado de fora do prédio. The man is our security guard. O homem é nossa segurança. Ao usar o the, eu estou definindo que homem é esse, que antes eu só mencionei com a. Tem um homem. Ao the, eu defino ele. O homem é nossa segurança. A gente usa the para falar de coisas que são únicas, tá, no mundo. Por exemplo, o mundo, the world, a terra, a lua, o oceano, o céu, o sol, tá? Coisas que são únicas. Falar de acidentes geográficos. My parents are on a cruise on the Caribbean. Os meus pais estão em um cruzeiro no Caribe. Então, ao falar de acidentes geográficos, eu uso the The Nile, the Amazon, o Nilo, Amazonas, tá? Agora aqui, ao falar de instrumentos musicais, tá? O the é uma obrigação. Então, você não pode falar, por exemplo, I play piano. Está errado. I play the piano. I play the guitar. She plays the saxophone, tá? Então, instrumentos musicais, você está usando the aí. Casos de omissão de artigos, tá? Então, não se deve colocar artigos diante de substantivos que tenham sentido geral na frase. Como assim, sentido geral na frase? Então, eu coloquei um exemplo onde você tem os dois sentidos. O sentido definido e o sentido geral. Milk can be made into butter and cheese. O leite pode ser feito manteiga e queijo. Então, aqui, quando eu falo milk, eu estou tratando milk no seu sentido geral. Embaixo, eu falei de um leite, determinando que leite é esse, definindo que leite é esse. The milk in the baby's bottle is sour. O leite na garrafa do bebê, no caso da mamadeira do bebê, está azedo. Então, aqui eu estou definindo qual é o leite que está ali na mamadeira. The milk, tá? Então, aqui eu defino, mas tratado no sentido geral, eu não defino. Olha aqui, ó. Life is usually not easy. A vida, geralmente, não é fácil. Então, a vida no seu sentido geral. But they can't complain about the life they lead on the Paradise Island. Mas eles não podem se queixar, o verbo complain, o verbo queixar-se, da vida que eles levam na ilha do paraíso. Tá? Olha só, agora eu estou definindo. Que vida é essa? A vida que eles levam. Certo, gente? Então, eu defini essa vida. Aqui ela está sendo usada no sentido geral. Outro exemplo também.
é antes de nome próprio, eu não posso usar o the. Olha lá, the doctor's name is John Brown. Tá? Não uso. The Mary, the John, não. Certo? Eu não uso antes de nome próprio. Mas aqui eu estou especificando que John Brown é esse, porque tem mais de um. Então a pergunta é, is he the John Brown who was our neighbor? É ele, o John Brown, que era nosso vizinho? Então eu estou aqui definindo esse John Brown, certo? Aí tudo bem. Mas falar assim, John is my brother. Eu não posso falar the John is my brother. Muito embora, quando eu falo assim, John is my brother, eu traduzo, o John é meu irmão, mas eu não uso o artigo nesse caso, tá? Certo? Outra maneira, uma matéria que é pertinente também, é os quantificadores. Isso está na unidade 8 da nossa apostila aí, você pode seguir. São palavras que dão ideia de quantidade. Então, aqui eu tenho much, tá? Cuja tradução, muito ou muita. Então, por ter essa tradução no singular, o much, ele só pode ser utilizado antes de palavras que estão no singular. E essas palavras, em inglês, a gente chama de substantivos incontáveis. Que no inglês, na cultura da língua inglesa, tais palavras não podem ser contadas. Tá? No português, algumas delas você conta, mas em inglês não. Isso é chamado de mass nouns. Tá? Advice, que significa conselho. Furniture, mobília. Information, informação. Milk, leite, coffee, money. Tá? Yes. Por favor. Money. Não. Não, você não conta a palavra money. A palavra, ela não tem plural. Você conta a palavra dólar. Certo? Mas não existe monies. Ok? Então, a ideia sim é contada. A ideia. Isso. Mas então, aí a gente tem que se lembrar da que isso aqui é um assunto pertinente à cultura da língua inglesa. Então, lá não é contado. Ok? Então, por causa disso, a gente vai usar much antes dessas palavras. E muitas dessas palavras incontáveis são palavras referentes a alimentos. Você não conta o leite, você não conta o café, você conta copo de leite, você compra o litro de leite. Você precisa de alguma palavra que designa a quantidade antes da palavra milk, antes da palavra coffee, ó, tea. Chá, eu bebo uma xícara de chá, eu bebo uma caneca de chá. Então, você não pode utilizar palavra, no caso aqui, você tem que utilizar o much ou o oposto do much, né? Que é, a gente vai ver agora, o oposto do much, que é little. Também usado antes de substantivos incontáveis. Olha aqui, ó. John has little information about the new school project. Ele tem pouca informação sobre o novo projeto da escola. Tá? Ou o projeto da escola nova. Agora, só para lembrar também, tá? Isso está também aí na nossa apostila, que little também é adjetivo. Ele vem antes do substantivo para significar aí o diminutivo. Então, olha só. My little boy, meu pequeno garoto ou meu garotinho. My little daughter, minha filhinha. The little box, a caixinha. Então, little, aqui nesse caso, ele trabalha com o substantivo para colocar no grau do diminutivo, ok? Bom, falamos do much, do little, certo? Agora a gente fala do many e do few, que são os opostos aqui. Então, o many já é muitos ou muitas usadas sempre antes de palavras contáveis, substantivos contáveis, ou seja, palavras que têm plural, certo? Então, tá aí, ó. I drink many milkshakes in summer. Eu bebo muitos milkshakes no verão. Tom reads many books. O Tom lê muitos livros. Então, many sempre vai ser usado antes de palavras que estão no plural. A mesma coisa com few, pois few é poucos ou poucas, tá? E a gente vai usar também antes de substantivos contáveis. Robert wants few potatoes. O Robert, ele quer poucas batatas. Jane makes few mistakes. A Jane faz poucos erros, certo? Bom, nas formas negativas e interrogativas, a gente vai usar o much e o many sem problema, né? Certo?
Tudo bem? Nas formas afirmativas, a gente usa o many, o much sem problema, o little e o few. Tá? Olha o exemplo aqui. Isn't there much sugar in your coffee, Paul? Aqui é uma pergunta negando, né? Não há muito açúcar no seu café, Paul? Certo? Mas o que acontece? Em sentenças afirmativas, a gente pode usar palavras que substituem o much e o many. Então, é o caso de a lot of, lots of, plenty of. Essas palavras, elas podem ser traduzidas como muito ou muitos. Muita ou muitas. Então, eu posso substituir o much por essas palavras ou o many por essas palavras. Principalmente em sentenças afirmativas, tá? Então, essas palavras são meio que coringas. Elas estão sendo usadas antes de palavras substantivos contáveis e antes de substantivos incontáveis, substituindo much. Um exemplo aqui, they place a lot of incense sticks in the yoga studio. Eles colocam, ó, sticks. No caso, incense sticks é como a gente fala incensos, né? Que seriam aí a varinha de incenso. Então, eles colocam muitos incensos no estúdio de yoga. Então, essa expressão aqui, que poderia ser lots of ou plenty of, está substituindo much. Tá? Seguindo aí. Olha só esses quatro exemplos e a gente trazer a diferença entre eles. Se você perceber essas duas sentenças aqui, a 1 e a 2, o que você vê de diferente aqui? O A. Tá? Então, quando se tem John has few coins in his pocket, a tradução John tem poucas moedas no seu bolso, a ideia de few é uma ideia negativa, poucas moedas. Mas quando eu coloco o artigo antes do few, eu vou mudar essa ideia negativa, eu vou transformar numa ideia positiva. Marina tem algumas moedas no seu bolso, então a few aqui eu posso traduzir como, no caso, algumas ou alguns, tá? Então, o A dá uma ideia positiva para a sentença. A mesma coisa aqui. The leaflet had little information about the museum. O panfleto tinha pouca informação sobre o museu. Agora, e a revista? The magazine had a little information about the museum. Então, a revista tinha um pouco ou alguma informação sobre o museu. Então, a little tem mais informação na revista do que no panfleto, justamente pela presença aqui do artigo A antes do little, do quantificador. Tá? Bom, essas duas expressões aqui, certo? Beto has a large number of followers at Facebook. Tradução, o Beto tem muitos seguidores no Facebook. Essa palavra, essa expressão, a large number of, assim como todas as expressões da língua inglesa, elas não podem ser traduzidas ao pé da letra, palavra por palavra. A expressão tem uma tradução especial. Então, nesse caso aqui, a tradução é muitos ou muitas, dependendo do substantivo. Ou seja, essa expressão, ela é sinônima de many. Sinônimo de many, ali, ó, large number of, certo? O Beto tem muitos seguidores no Facebook, tá? Só lembrar que number é algo que se conta, um número. Portanto, você usa com many, que é para substantivos contáveis. Agora aqui, você tem a great deal of. Brazilians have a great deal of hope of an equalitarian society. Os brasileiros têm muita esperança de uma sociedade igualitária, né? Igualitária. Então, no caso aqui, o a great deal of, ele veio com a tradução de muito ou muita, certo? Substituindo much, certo? Tá? Então, large number of substitui many, a great deal of substitui much, tá bom? Seguindo aí, alguns exercícios, só para a gente lembrar aí do que é contável, do que é incontável. Books on the table. Então, é para usar many ou much, many books on the table. É fácil ver, porque, grosso modo, você vai olhar o substantivo, ah, tem S, então eu vou usar many.
não tem S, eu vou usar much. Mais ou menos. Porque, assim como a gente viu lá numa aula lá de trás, há palavras que estão no plural e não tem S. Aqui no caso, much milk in the... Aqui é carton, tá, gente? Carton. O que é carton? Carton é como chama em inglês a embalagem de leite, de suco, que a gente chama aqui de Tetra Pak. Existe um nome para esta embalagem, chama carton. Porque cartoon é desenho animado, né? Aqui está grafado errado. Children at the restaurant. Many or much? Many or much? Many, porque children é uma palavra de plural irregular. Children é crianças. Filhos, crianças. É o plural de child. Ok? Wine in the bottle. Vinho na garrafa. Much wine in the bottle. Eu não conto vinho, eu conto garrafa de vinho. Eu conto a taça de vinho. Ok? Mas vinho eu não conto. Só a palavra vinho. Sugar in the coffee. Então, much sugar in the coffee. Muito açúcar no café. Eu vou contar 2 colheres de açúcar, 3 colheres de açúcar, né, para fazer um bolo, para fazer uma receita. Ok? Air in the balloon. Incontável. Much air in the balloon. Muito ar dentro do balão. Beans around the meeting room. Beans. Beans são lixeiras, que no inglês americano é muito usado trash cans. Tá? Tá no plural. Então, lixeiras pela sala de reunião. Então, no caso aí, many beans around the meeting room. Vamos lá. Tem mais alguns exercícios. Esse cara não é o Zec, São Paulo. When they were introduced, electronic calculators were less powerful and cost than they do now. Então está falando das calculadoras eletrônicas. Quando elas foram introduzidas, elas eram menos potentes e custavam. Aí você vai aqui pela semântica, né? Pela semântica, porque não tem aqui um substantivo para saber se é contável ou incontável. E pela semântica, ou seja, pelo significado, você vai ver que, bom, very few, não, semanticamente errado. Many more, também, né? Muito mais, não, custavam muito mais ou muitos mais? Muito mais, então, much more than they do now. Aqui você vai pela tradução literal, muito mais, você vai acertar. Né? Agora essa aqui, do politicians também você vai pela semântica, né? Do politicians, nessa primeira você vai pela semântica, pela questão da coerência. Né? Do politicians work, tararã, earn, tararã, money. Ó, money, você sabe que é uma palavra incontável, um substantivo incontável, portanto, ou você usa little ou você usa much. Beleza? Então aqui você vai trabalhar a questão semântica do significado. Do politicians work. Work, little, and, earn. É uma pergunta, tá, gente? Não é uma afirmação, tá? Os políticos trabalham pouco e ganham muito? I have no idea. Certo? Bom, então tá aqui, pelo meu ano você já sabia que era amante, né? Mais esses dois exercícios, pra gente ir finalizando aí. Do Ita, please, can you give us a bit more of that cake you baked yesterday. Gente, aqui você lembra de uma expressão, né, que é a little bit. O que é a little bit? É um pouquinho. Por favor, você pode nos dar um pouquinho daquele o quê? Daquele bolo que você assou ontem. Então, a little bit é a expressãozinha aí. E para finalizar, tá? Da Universidade Federal de Viçosa, there are dangerous drivers on the street nowadays. Olha aqui. Embora eu tenha aqui um adjetivo, mas o quantificador, ele se refere ao substantivo, e esse substantivo está no plural, OK? Então, portanto, a lot of, a very many fica estranho. A very lot of fica estranho também. Very many of também é absurdo. Né? Então, a lot of. Ok? Poderia ser sinônimo de a lot of. Plenty of.
ou poderia ser lots of, certo? Então, existem muitos motoristas perigosos nas estradas atualmente. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado pela sua atenção. Acesse lá o aula ao vivo. Se cadastre lá, ok? Aquele abraço para você e até a próxima.
gritou ali. Opa, valeu! Olá, pessoal! Ô, Gui, e aí? Tranquilo? Tava lá com a galera lá. Mandaram um abraço pra ti, hein? Pessoal de segundo ano lá te mandou um abraço, tá? Então tá, pessoal, ó, aulavi.com.br, tá? Na corrida aí. Vamos ver hoje, então, a geometria espacial, cilindro, vamos ver tudo misturado. Cilindro, cone e esfera, tá? É na unidade matemática C, unidade 10, tá? Eu botei matemática A, mas na verdade é matemática C, ok? Então vamos lá, rapidinho aqui. Vejo. Pum. Cilindro, tá? Vamos começar com a ideia de cilindro. Então, o que é um cilindro, tá? Cilindro de revolução. Um cilindro de revolução seria mais ou menos assim. Com licença, vou pegar aqui sua apostila, tá? Vejam só. Vejam, que figura nós temos aqui? Se a gente for ver um plano. Um retângulo. Então, vejam, se eu pegar nesse retângulo aqui, esse eixo aqui de rotação, tá? Se nós rodarmos esse retângulo aqui, que figura a gente vai formar? Um cilindro, tá? Então, nesse caso, a gente chama ele de um cilindro de revolução quando a gente gira um retângulo num eixo, tá? Então, em torno de uma reta e de uma região retangular. Também é chamado de cilindro circular. Então, algumas características aqui é o seguinte, ó, alguns elementos. Esse cara aqui é chamado de geratriz. Ou seja, se a gente for ver como retângulo, isso aqui será a nossa geratriz, tá? Aqui é um cilindro oblíquo, certo? Ou seja, ele não é... Reparem que a altura não é igual à sua geratriz, por isso que é um cilindro oblíquo. Esse aqui é o eixo de rotação, ok? E reparem, no cilindro, a sua base é formada por qual figura? Um círculo, né? Uma circunferência, certo? Onde aqui a gente tem um raio aqui da circunferência, certo? Então, nesse caso, a gente tem uma base aqui embaixo, uma base também aqui em cima, tá? E o eixo de rotação, e repare que aqui é a altura. Só que no nosso cilindro que nós vamos trabalhar, tá? O nosso cilindro é um cilindro reto. Ou seja, o que é um cilindro reto? É quando a altura é igual à sua geratriz, tá? E isso é ser um cilindro reto, ok? Ou seja, quer dizer que nesse caso aqui, tá? A altura aqui do cilindro será a própria geratriz do cilindro, ok? Bom, e temos algumas fórmulas aqui, a planificação do cilindro, ou seja, se nós pegarmos o cilindro, abrir o cilindro, que figura nós vamos formar aqui? Um retângulo, certo? Bom, a área da base do cilindro, como vocês podem ver, é uma circunferência, então nesse caso é πr ao quadrado. Ok? A área lateral. Reparem que na área lateral que é bem interessante. Ó, isso aqui é um cilindro reto, tá? Como a gente calcula o comprimento da circunferência? 2πr. Então, vejam, ó, nesse caso, ó, o comprimento de uma circunferência, a gente calcula como se sendo o comprimento igual a 2πr. Mas vejam, quando a gente planifica o cilindro, tá? O que que acontece aqui? Quanto vai ter esse comprimento aqui? 2πr também, que é o comprimento da circunferência. Ó, repare que aqui é como se eu tivesse, nesse caso, tem uma folhinha? Peça uma folhinha, por favor, se não for te incomodar demais. Seu nome é? Perdão, não estou aqui. Como? Mical. Tá. Legal, legal. Tá. Olhem só, a gente tem um cilindro aqui, certo? Vejo. Temos o cilindro. Esse cara aqui é o comprimento da circunferência. Então, veja, o que acontece? Quando a gente planifica o cilindro, repare que o comprimento da circunferência fica esse cara aqui, ó, ou seja, 2πr. Então, nesse caso, ó, a gente planificando o cilindro, esse cara aqui vai medir 2πr. E esse aqui vai medir quem? A altura do cilindro, que a gente está chamando de h. Então, como é que se calcula a área lateral de um cilindro? 2πr vezes h, ou seja, é o cálculo da área de um retângulo, ok? Então, isso aqui, 2πr vezes h. Pô, sacrifício, né? Uma árvore, mas eu vou utilizar daqui a pouquinho ele, tá? Obrigado. Olha só, área total. O que que é área total? É a área da base mais a área lateral. Só que, no caso, uma observação
bem interessante aqui. Vejam só. Aqui nesse caso está faltando um 2, que eu coloquei ele aqui, tá? Mas nem toda vez vai ter um 2 multiplicando, porque a gente tem duas áreas da base, ó. Mas alguns problemas geralmente não tem tampa, tá? Por exemplo, dado um cilindro sem tampa, calcule a área total. Então, nesse caso, a gente não coloca duas vezes, a gente só coloca uma vez, ou seja, πr ao quadrado. Ok? Então, depende do problema que a gente está lidando. Então, a área total nada mais é do que a área da base mais a área lateral, ou seja, 2πr ao quadrado mais 2πr vezes h. Ou seja, como meu fator comum aqui é 2πr, coloquei ele em evidência, 2πr multiplica r mais h. Essa é a área total. E o volume, tá? O volume está escrito como área da base vezes altura. Então, vejam. Como eu vou calcular o volume aqui? Como é a área da base, nesse caso é πr ao quadrado, vezes a altura, que é h. Então, esse aqui vai ser o volume do cilindro. Ok? Bom, próximo. Ah, tá aqui. Que susto. Olhem só. Observação, tá? O que é uma secção meridiana de um cilindro? Olhem só, a secção meridiana é quando a gente tem um cilindro e nós cortamos ao meio. A gente passa um plano que corta o cilindro ao meio. O que a gente vai formar aqui? Que figura a gente vai formar? Olhem só, aqui está o cilindro, tá? Ó, aqui está o cilindro. O que acontece? Quando a gente corta aqui ao meio, esse cilindro vai se transformar no quê? Num retângulo, ó. Repare que quando a gente corta o cilindro ao meio, a gente vai formar um retângulo, que é esse retângulo aqui. Na verdade, aqui eu coloquei uma figura que é um cilindro equilátero. O que é um cilindro equilátero? Quer dizer que a altura desse cilindro é o dobro do raio, ou seja, a altura é igual ao seu diâmetro aqui, tá? Isso é ser um cilindro equilátero. Secção meridiana, então, é o corte que a gente faz no cilindro. Ok, pessoal? Tranquilo? Então tá, continuando. Agora, vamos ver um probleminha, tá? É o probleminha ali da tarefa mínima, da apostila de vocês. É o primeiro exercício. Diz o seguinte, a área lateral de um cilindro equilátero é de 36 pi metros quadrados. Ou seja, o que é a área lateral? Olhem só. Então, a área lateral. A área lateral é igual a 36 pi metros quadrados. Bom, a gente viu ali que a área lateral é dado por 2 pi vezes o raio vezes a sua altura. Ou seja, isso aqui é igual a 36 pi. Vamos continuar aqui. Ó, ele diz que é um triângulo equilátero, um cilindro equilátero. O valor em metros cúbicos de 1 pi do volume desse cilindro é. Então veja, o que é ser um cilindro equilátero? Acabei de falar isso. Exatamente, a altura é igual ao dobro do raio, ou seja, duas vezes o raio. Então, um cilindro equilátero, a altura é igual a duas vezes o raio. Então, vejam, eu vou substituir esse h aqui por 2r. Então, isso aqui vai ficar 2πr vezes 2r, é igual a 36π. Ou seja, 2 vezes 2πr vezes 2r, isso aqui vai ficar 4πr ao quadrado, é igual a 36π. Vejam, ó, eu vou simplificar, ó, este π com este π e vou simplificar este 4 com este 36. R ao quadrado vai ser igual a quem? 9, porque ó, simplificando 4 e 36, aqui sobra 9. Ou seja, meu raio aqui vai ser igual a 3. Perfeito, ó, raio igual a 3, certo? 3 metros. Unidade de medida, 3 metros. Tá? Como ele está pedindo aqui 1 pi desse volume, tá? Ou seja, o que é o volume do cilindro? O volume desse cilindro é a área da base, ou seja, πr² vezes a sua altura. Que nesse caso, a altura será o dobro do raio. Ou seja, como nós já achamos o raio, a altura será igual a 6. Tá? Ou seja, πr² vezes a altura. Então, a gente vai ter volume vai ser igual a π vezes 3 ao quadrado vezes a nossa altura, que é 6. Logo, meu volume vai ser igual 3 ao quadrado é 9. 9 vezes 6, isso aqui vai ficar
54 pi metros cúbicos. Mas o que, que ele está pedindo ao UFSC aqui? Um pi desse valor. Então eu vou ter que multiplicar isso aqui por quanto? Hã? Pessoal, muito cuidado nessa partezinha aqui. Quando a UFSC ele não fornece o valor de pi, a gente tem que deixar o valorzinho como uma constante, tá? Ou seja, como o próprio pi. Então vejam, eu tenho que multiplicar esse volume por quem? Por 1 sobre pi. Ó, vou multiplicar esse valor porque ele pede 1 pi desse volume. Então eu vou multiplicar isso aqui, ó, por 1 sobre pi, tá? E multiplicar para os dois lados, tá? Então, nesse caso aqui, o meu volume vai ser igual a, aqui a gente vai cancelar, vai ficar 54 metros cúbicos. Ok? Certo? Essa é a ideia aqui. Beleza? Então tá. Bom, próximo item. O cone, né? O que é um cone? Então vejo, um cone de revolução é um sólido obtido quando giramos um triângulo retângulo em torno de um de seus catetos, tá? Esse cateto será a altura do cone e o outro é o seu raio. Então vejo, nesse caso aqui, ó, se a gente pegar esse triângulo retângulo aqui, tá? Esse triângulo retângulo, repare que ele é reto aqui, e nós girarmos ele, ou seja, girar esse triângulo retângulo, nós vamos formar um cone, tá? Onde esse cateto aqui vai ser a altura, que é o eixo de rotação ali que a gente está rodando. Esse outro cateto aqui vai ser o Rzinho, tá? Um raio. E esse cara aqui será a minha geratriz, que vai ser a minha hipotenusa. Então, repare aqui que a gente consegue achar uma relação entre eles. Ou seja, é a relação do teorema de Pitágoras, né? Naturalmente. Ou seja, a gente pode escrever dessa forma aqui, ó. A gente pode escrever, então, a geratriz da seguinte forma. G ao quadrado é igual a H ao quadrado mais R ao quadrado, tá? Então, a gente tem essa relação aqui do teorema de Pitágoras, de um triângulo retângulo, que rotacionando ele me forma um cone, certo? Bom, o que mais aqui? Vamos ver a planificação e as fórmulas desse cone. Então, a área da base, tá? Como vocês podem ver aqui, a área da base aqui é uma circunferência, certo? Então, nesse caso, a área da base é πr². Bom, a área lateral, e eu gostaria que vocês escrevessem essa área lateral aqui, que não está ali na apostila, tá? Tem duas formas de nós calcularmos a área lateral. Uma é em função do raio da base e da geratriz. E a outra é em função da planificação desse cone, que é em função do teta e da geratriz, tá? Então, a gente pode calcular dessas duas formas aqui, dado qualquer um deles, ou seja, dado esse ângulo teta aqui, né, na planificação aqui do cone, ou em função do raio aqui, tá? A gente calcula a área lateral. E a área total é a área da base mais a área lateral. Ou seja, a área da base mais a área lateral. Como nesse caso aqui, somando os dois, só que eu peguei esse cara aqui, tá? πr vezes g. πr vezes g mais πr ao quadrado, repare que eu coloquei o πr em evidência, ó. πr que multiplica g mais r, tá? Isso aqui é a área total. Mas a gente pode escrever sem problema nenhum a área total dessa forma aqui, ó. A área da base, que é πr² mais a área lateral, que é πr vezes g, tá? Eu só coloquei o πr em evidência porque ele é fator comum, nada mais. Bom, o que, que é o volume aqui do cone? Bom, o volume do cone é dado por 1/3 do volume de um prisma, não, perdão. É dado por 1/3 do volume do cilindro, tá? De mesma base e mesma altura. Então, se eu perguntasse assim para vocês, pessoal, para eu encher de água um cilindro de mesma base e mesma altura de um cone, quantos cones eu vou precisar? 3 cones, porque é 1/3 do volume de um cilindro,
ok? Então, nesse caso, é um terço do volume de um cilindro, que é πr² vezes a altura, certo? Que está aqui escrito. Vejo. Então, tá. A planificação aqui, bonitinho. Ó, a geratriz, certo? E esse cara aqui, ele vai medir quanto? Quanto vai medir isso aqui? Mesma ideia lá da planificação de um cilindro. Quanto vai medir esse cara aqui? Quanto? 2πr. Porque, veja, como a gente abriu aqui, ó, a circunferência. Como o comprimento da circunferência é dado por 2πr, então esse cara aqui vai medir 2πr. Ok? Certo? Bom, vamos ver agora aqui uma observação. O que é a secção meridiana de um cone, tá? Ou seja, na secção meridiana é a mesma ideia. A gente pega um plano e corta o cone ao meio. Que figura a gente vai formar aqui? Um triângulo, tá? Todo cone, certo? Todo cone reto, ele é um triângulo isósceles, certo? Então, quando a gente faz o corte aqui num cone reto, tá? Esse cara aqui é um triângulo isósceles. Aqui a gente vai ter a medida aqui de um outro ângulo, certo? E esse cara aqui vai medir quanto? Quanto vai medir tudo isso aqui? 2R, ó, que é o diâmetro, exatamente, o diâmetro da circunferência. Ou seja, 2R, tá? E esse aqui vai medir a geratriz, G e G. E uma observação importante, ó, é um cone equilátero. O que é um cone equilátero? Um cone equilátero, a sua geratriz é o dobro do seu raio. Então, falou em equilátero, tá? Do cilindro e do cone, quer dizer que a sua geratriz, no caso do cilindro ali, tá? A gente, num cilindro reto, a altura é igual à sua geratriz, né? A geratriz sempre será o dobro do raio, ok? Certo? Bom, então vamos ver aqui. Ó, aqui a gente forma, ó, se aqui fosse um cone equilátero, aqui seria 2R e aqui seria 2R, tá? Aí seria, nesse caso, um cone equilátero, só que secção meridiana formaria um triângulo equilátero, tá? Bom, próxima ideia aqui. A CAF. O volume de um cone circular reto é 27π decímetros cúbicos e a altura é de 9 decímetros. Ele pergunta o seguinte, qual é o raio da base? Então, veja, o volume aqui de um cone... Então, vou botar aqui, exercício 1. O volume de um cone é dado por 27π, ok? Bom, mas o que é o volume? O volume é 1 terço de πr² vezes h, ou seja, 1 terço de πr² vezes h. É um cone equilátero? Não. Tá. E a altura é de 9 decímetros. Então, nesse caso, ó, que vai ser igual a 27π. Como a altura ele está nos fornecendo, que é 9 decímetros, a gente vai escrever 1 terço de πr² vezes 9 é igual a 27π. Vou simplificar o 9 com 3, ou seja, isso aqui vai ficar 3πr² é igual a 27π. Vou simplificar esse 3π aqui que está multiplicando, passo para o outro lado dividindo, ou seja, a gente vai ter r², 27π dividido por 3π vai dar quanto? 9. Então, isso aqui vai ficar 9, r vai ser igual a 3. O que ele está pedindo? O raio da base. Ou seja, o raio aqui será igual a 3 decímetros. Ok? Bom, para a gente ver mais uma aqui, olhem só. UFSC exercício 2. Determine 1π do volume em metros cúbicos de um cone de revolução cujo diâmetro da base mede 8 e a área lateral mede 20π metros quadrados. Bom, vamos lá. Nesse caso, nós teremos o seguinte. Posso apagar? Ah, qualquer coisa, só dá um replay lá. Tá? Vejo. UFSC, número 2. A gente tem o seguinte. Determinar 1π do volume metros cúbicos de um cone de revolução, cujo diâmetro da base, ou seja, o diâmetro da base é igual a 8 metros. Quanto vai medir o raio?
Hã? 4, né? 4. 4 metros, tá? Já achamos o raio. E ele diz que a área lateral aqui é de 20 pi metros quadrados. Então, o que é a área lateral? A área lateral é dado por pi vezes R vezes a geratriz, tá? É de um cone, né? Tá, tá certo. Então, vejo, a área lateral aqui vai ser dada por 20 pi, é igual a pi vezes o raio que nós já sabemos, vezes, nesse caso aqui, a geratriz que a gente quer saber. Ou seja, a minha geratriz vai medir quanto? 5, né? 20 pi dividido por 4 pi é igual à minha geratriz, ou seja, a geratriz vai ser igual a 5. Repare que o seguinte, o que, que a gente formou aqui? O cone, ó, lembra que eu falei para vocês, todo cone reto é feito pela revolução de um triângulo retângulo. Onde esse cara aqui será a minha geratriz, quanto vai medir minha geratriz? 5, que é a minha hipotenusa, e o raio aqui vai medir 4, que é um dos catetos. 3, o famoso triângulo pitagórico, 3, 4, 5. Então, esse aqui será a minha altura, altura. Aqui está a geratriz, esse será a minha altura. Bom, como ele pede para determinar o volume, então, logo o volume será dado por 1 terço de πr ao quadrado vezes a altura do cone. Volume vai ser igual, nesse caso, 1 terço vezes π, vezes r ao quadrado, ou seja, 4 ao quadrado, que é 16, vezes a altura, que é 3. A gente vai simplificar esse 3 com esse 3, ou seja, volume vai ser igual a 16 π metros cúbicos, mas ele está pedindo quanto? Determinar 1 π. O que, que eu tenho que fazer aqui? Multiplicar por 1 π, perfeito, ou dividir por π, tanto faz, tá? Multiplicar por 1 π. Então, nesse caso, a gente vai ter aqui que o volume será igual a 16 metros cúbicos. Ok, galera? Feito? Então, segunda-feira, o professor vai dar a esfera, ficou faltando a esfera. Segunda-feira... tá, esqueçam a piada. Tá? O professor vai explicar lá a esfera, certo? E aí... a gente vai ver mais tarde mais PA e PG, tá? Na nossa aula. Feito, galera. Um abraço e até mais. Valeu, valeu, valeu.
Valeu, moçada. Boa noite, galerinha. Boa noite, pessoal que está em casa. Vamos lá continuar nossa revisão de gramática. Hoje são só duas aulinhas, né? Aquela coisa assim bem interessante. Hoje, então, especificamente concordância. Nesse primeiro momento, a gente vai falar sobre concordância verbal. Depois do intervalo, a gente fala sobre concordância nominal. Tranquilo? Então, moçada. Concordância verbal. Olha a nomenclatura, tá? Verbal. Aqui tem uma relação com o verbo da oração, certo? Então, dentro de um período, nós vamos analisar aquilo que concorda, né, em relação ao verbo. Temos que dar uma olhada nessa estrutura aí. Dentro de uma estrutura oracional, como que funciona as suas partes? Nós vamos ter, em alguns casos, um sujeito ligado a um verbo. Isso aqui, que fique claro, no caso dos verbos que são pessoais, tá? Então, vamos botar aqui, verbos pessoais. Tranquilo? Vejam só, há uma ligação aqui. Tem uma relação entre eles. Todo período, então, em que tem um verbo pessoal, tem que ter um sujeito para flexionar. Esse sujeito vai flexionar o verbo e vai determinar a ele a sua flexão. Se o sujeito for de primeira pessoa, o meu verbo tem que ser de primeira pessoa. Sujeito de segunda, segunda, terceira, terceira, singular, singular, plural, plural. E aí tá. Isso a gente já consegue afirmar a partir daí o quê? Que a flexão do verbo é determinada pelo sujeito. Então a gente já pode até afirmar aqui. A flexão verbal é determinada pelo sujeito. E agora uma pergunta bem interessante, tá? O que é o sujeito? Aquela pergunta bem simples que já ouviram milhares de vezes. O que é o sujeito? Sujeito é o termo da oração que flexiona o verbo. Ah, professor, o sujeito não é o termo da oração que faz a ação do verbo? Que exerce aquela ação? Nós não podemos ter sujeito paciente? Que é aquele que sofre a ação? Sim. Então não é somente aquele que faz a ação, que é agente da ação, mas é aquele que é paciente dessa ação também. Então nós temos dois tipos aí de sujeito, tá? Em relação a ser agente ou paciente. Melhor, o conceito fica melhor quando a gente pensa assim. O sujeito é aquele que flexiona o verbo. Conjuga, né? O famoso conjuga o verbo. Tá? Então, o termo da oração que conjuga o verbo é o sujeito. Beleza? Tranquilo. Deixa eu pegar o... Vejam só aqui. O verbo, então, vai concordar com o sujeito em número e pessoa. Aqui nós não temos concordância de gênero. Ele e ela concorda a mesma pessoa verbal. Tá? Não temos aí uma diferença entre ele e ela, eles ou elas. Tá? Então, número, singular, plural e pessoa. Primeira, segunda e terceira. Aquela menina e seu namorado foram passear. O que acontece? Primeiro, identificou o sujeito, certo? Quem é que está conjugando o verbo foram? Aquela menina e o seu namorado. Então é todo esse termo aqui que está ligado, numa forma unitária, com esse verbo conjugando. Eu tenho aqui então o sujeito. E o meu sujeito tem dois núcleos. Menina e namorado. Sujeito o quê? Composto. A regra geral é, o sujeito determina a flexão do verbo. Isso aqui segue regra geral, tá? Porque o sujeito está colocado antes do verbo. Então eu tenho um sujeito anteposto ao verbo. Sujeito composto, sujeito simples, anteposto ao verbo, é sempre a regra geral. Não importa. Vai concordar no plural. Certo? Então, eu tenho a pessoa eu envolvida aqui? Não. Eu tenho a pessoa tu envolvida aqui? Também não. Então eu só tenho terceiras pessoas. Duas terceiras pessoas vai dar duas terceiras pessoas. Terceira pessoa do plural. Então, aqui, terceira pessoa do plural, terceira do plural. Perfeito. O verbo está concordando, então, com o sujeito composto.
Olha lá, sujeito composto. Agora, eu coloquei o sujeito depois do verbo. O sujeito está pós-posto ao verbo. Certo? O que acontece? Tenho duas possibilidades de concordância. Ele vai continuar concordando com os dois núcleos, plural, tá? Ou ele acaba concordando com o núcleo mais próximo. Certo? Imagine que a menina tivesse dois namorados. Né? Fosse a Dona Flor, né? Imagine que fosse a Dona Flor aqui. Aí eu poderia dizer, né? Foram passear Dona Flor e seus namorados, né? Ou seus maridos. Certo? Mas a gente não quer dar ênfase à Dona Flor, a gente quer dar ênfase aos maridos. Vamos colocar primeiro os maridos. Foram passear os maridos e Dona Flor. Não dá para fazer singular, tá? Mesmo com o sujeito pós-posto, porque o núcleo mais próximo do verbo também é plural. Então, quando eu tenho sujeito composto pós-posto, ele vai concordar com o núcleo mais próximo ou com os dois núcleos. Se o núcleo mais próximo estiver no plural, aí fica óbvio, né? Só tem uma possibilidade, que é no plural, tá? Gente, outra coisa. Para fixar, essa relação aqui é como se fosse um casal. Uma relação homem-mulher, tá? O sujeito é a mulher e o verbo é um homem. Porque a mulher manda, né? Então, o homem só obedece, né? Só pra associar, né? Tem cara que manda no marido, né? É, coitado. Olha lá. Agora, perguntinha para vocês. A turma terminou ou a turma terminaram a lição em tempo? Aqui eu tenho uma palavra que tem um sentido coletivo, certo? Mas ela concorda no singular. Então a turma terminou, exatamente, né? A turma de alunos terminou ou terminaram agora? Eu tenho uma palavra que limita o significado da outra. Pode ser terminou ou terminaram. Tá? Então, faz concordância com as duas. Eu tenho ali um partitivo coletivo. Eu tenho a parte de um grupo. Pode concordar com a parte, pode concordar com o todo. Tá? A maioria falou ou falaram? A maioria falou. Agora, a maioria dos repórteres falou ou falaram? Concordou com a maioria ou com repórteres? Tanto faz. Tá? Então, prestar aqui atenção na possibilidade de concordar com os dois elementos quando tiver aqui, né, a parte e o substantivo que está sendo particionado. Tá certo? Os Estados Unidos invadiu ou invadiram? Opa! Os Estados Unidos invadiram. Por quê? Olha aqui a determinação. Artigo no plural. Tá? Se não tivéssemos aqui o artigo, aí sim concordaríamos no singular. Tá? Qual de nós conseguirá ou qual de nós conseguiremos? Olha aqui, ó, vai concordar com o qual, tá? Qual é um só? Então, qual de nós conseguirá? Agora, quais de nós conseguirão ou conseguiremos? Ai, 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 meu Deus do céu, né? Agora a gente vai ter as duas versões. Porque aqui a gente vai ter uma concordância ideológica. Quando eu digo quais de nós conseguiremos, eu estou me incluindo nesse grupo, enquanto emissor. Quais de nós conseguirá, semanticamente, o emissor não está incluído. Tá? Aí tem que analisar aí o aspecto semântico também. Um e outro deputado corruptos disse ou disseram? Um e outro disse ou um e outro disseram. Faz as duas concordâncias. Tá? Agora, super importante. Verbo fazer. Quando o verbo fazer está associado à indicação de tempo, ou seja, ele está fazendo referência a um tempo cronológico, ou também tempo climático, nós vamos ter ele como verbo impessoal. Se eu tenho um verbo impessoal, olha aqui a relação. Lembra que eu falei dessa relação aqui? Verbos pessoais. Quando eu tenho um verbo impessoal, isso me remete a lembrar do quê? Pô, impessoal não está ligado a um sujeito, a um termo que vai flexioná-lo.
ele verbo de sujeito inexistente, certo? Faz invernos rigorosos no sul. Quem faz? Só faz, não tem sujeito. Oração sem sujeito. Devia fazer 25 anos que ela trabalhava. Gente, aqui é muito importante. O verbo fazer, ele expressa essa ideia de tempo passado, certo? Mas vejam só, é uma locução verbal. Eu tenho um verbo auxiliar aqui, que indica a possibilidade. Quando eu tenho um verbo auxiliar com um verbo impessoal, esse verbo auxiliar também assume essa forma de impessoalidade. E ele vai funcionar da mesma maneira. Tá? Então, se esse verbo aqui auxilia um verbo impessoal, ele também fica impessoal. Então, ele vai fazer o quê? Concordância no singular. Perfeito? Ser associado a tempo e distância. Olha lá. É uma hora, eram duas horas. Vejam só. Concorda com o número que segue. Tá? O verbo haver no sentido de existir, ocorrer ou acontecer. E também de tempo decorrido. O verbo vai ser impessoal. Tá? Agora, para quem fez a CAF na semana passada, caiu uma questão com o verbo haver. E o verbo haver não estava nesse sentido aqui. Ele era um verbo haver auxiliar de um verbo com um significado principal. E era um verbo pessoal. Tá? Por exemplo, eu posso usar a seguinte estrutura para exemplificar para vocês. Vocês hão de concordar que o prof é um gato. Não sou eu, tá? É um outro prof, né? Vejam aqui. Hão de concordar, é só meu sujeito. Isso aqui está funcionando como um auxiliar. Auxiliar do verbo concordar. Perfeito? Como ele tem, né, a função de auxiliar um verbo pessoal, ele também passa a ser pessoal. Perfeito? E ele vai concordar com o sujeito, como na regra geral. Outro detalhe que envolve o verbo haver. Nós vamos usar o verbo haver em locuções verbais do pretérito mais que perfeito. Certo? O professor já entregara a prova quando cheguei à sala. Moçada, dá uma espiadinha aqui, ó. Entregara. Não é uma forma simples do pretérito mais que perfeito? Isso implica dizer que o professor, ele entregou a prova antes do aluno chegar. Então, eu tenho um verbo que expressa uma ação passada a uma outra ação passada. Isso é pretérito mais que perfeito. Tá? Ele só acontece em relação a um outro passado. Eu posso trocar essa expressão por uma forma composta? Sim, muito bem. Tá? O professor já tinha entregado ou o professor já havia entregado. Tá? Então, aqui eu posso substituir por havia entregado. E nesse caso, tá, ele vai concordar com o sujeito também. Então, o verbo haver vai figurar aí nos concursos que vocês estão fazendo com bastante frequência, justamente porque ele tem essa característica bem difusa. Tá? Ele serve tanto para uma certa finalidade, como aqui no sentido de existir, ou para associar, né, uma ideia de auxiliar a um outro verbo principal, fazer parte de locuções verbais e tal. Tá? Vejam aqui. Houve discordâncias na reunião. Nesse caso aqui, ele está no sentido de existir, certo? Discordâncias está no plural. O
O que acontece? Se perguntarem a vocês qual a função sintática de discordância, o que vocês responderiam? Responderiam, obviamente, que discordâncias seria objeto direto, porque o verbo haver, no sentido de existir, é transitivo direto. Não tem sujeito, ele precisa de objeto. Tranquilo? Na reunião, então, professor, o que seria? Na reunião seria adjunto adverbial de lugar. Perfeito? Vai haver vários jogos na Copa. Mesma coisa. Ó, locução verbal, objeto direto, adjunto adverbial de lugar. Fácil, né? Tranquilinho? Tranquilo? Massa. Olá, então, não esquecendo, verbo haver, sentido de existir, acontecer ou ocorrer. Ele fica no singular, sujeito inexistente, é um verbo transitivo direto. Massa. Agora, Vossa Senhoria sabe ou sabeis o quanto esperamos por sua declaração? Vós sabeis. Agora, Vossa Senhoria não, né? Vossa Senhoria é um pronome de tratamento. Os pronomes de tratamento, eles se referem à segunda pessoa, mas eles concordam na terceira. Tá? Então, Vossa Senhoria está se referindo à segunda pessoa do singular, vai concordar na terceira do singular. Qual é a forma? Sabe. Olha aqui, ó. Até fazendo a relação correta, né, da pessoa. Ela foi uma das que me encontrou ou uma das que me encontraram? Pode concordar com uma ou das. Tá? Faz duas concordâncias. Mais de uma aluna fez, mais de uma aluna fizeram. Como é que fica? Fizeram? Uma aluna fez. Precisa-se de bons digitadores ou precisam-se de bons digitadores? Isso aqui vocês já viram, tá? Vamos lá, gente. Força. Eu acredito em vocês. Vamos lá. Hã? Precisam-se. Quem precisa, precisa de. O verbo é transitivo indireto. Verbo transitivo indireto com partícula C, sujeito indeterminado. Quando eu tenho sujeito indeterminado por partícula C, eu vou ter o quê? O verbo no singular, porque isso aqui é objeto indireto. Tá? Então, precisa ser de bons digitadores. Agora, contrata-se bons digitadores ou contratam-se? Quem contrata, contrata alguém. O verbo é transitivo direto. Verbo transitivo direto com partícula C. Voz passiva sintética. O sujeito determina a concordância verbal. Sujeito no plural, o verbo no plural. Perfeito. Olha lá. Tudo em relação ao verbo aí, ó. Perfeito? Então, precisa-se de. Verbo no singular, porque ele é transitivo indireto. O que segue é objeto indireto. Agora, contratam-se bons digitadores. Alugam-se casas. Consertam-se bicicletas. Tá? Até ia botar a foto aqui de uma placa de uma oficina de bicicleta, mas eu não quero ser uma pessoa preconceituosa. E tem aqueles que defendem, né, que não devemos fazer bullying com as pessoas que falam e escrevem errado. Eu também concordo com isso, né? Mas vocês que são pessoas instruídas têm a obrigação de escrever conforme o registro formal. Beleza? Né? Numa outra oportunidade eu mostro para vocês uma placa bem bonita, tá? Com voz passiva sintética. Momento houve em que? Com momento no plural, poderíamos escrever corretamente assim. Momentos houveram, momentos houve, momentos existiu, momentos ia existir ou momentos iam haver. Agora, antes de vocês responderem, que eu sei que vocês já estão com a resposta aí na ponta da língua. Pergunta. Quando eu troco o verbo haver pelo existir, há mudança de função dentro da oração? Função sintática, quero dizer. Pessoal de casa pode mandar a resposta aí também pelo comentário, hein? Há uma mudança? Se eu mudar o verbo haver pelo existir, tem mudança sintática? Semântica a gente sabe que não tem. Mas há mudança sintática? Lembra que o verbo existir é transitivo direto, ele pede objeto direto. Aliás, o verbo haver, desculpa. O verbo haver é transitivo direto, pede objeto direto. Agora, o verbo existir, ele é transitivo ou ele é intransitivo? Ele é intransitivo. Se ele é intransitivo, ele não pede objeto.
E ele é pessoal. Então ele pede o quê? Ele tem que ter sujeito. Tá? Quando eu digo, então, momentos houveram, eu estou cometendo um equívoco. Porque isso aqui é objeto direto disso. Esse verbo tem sujeito inexistente, ele fica no singular, é impessoal. Tá? Então essa aqui está inadequada. Momentos houve. Opa! Agora eu tenho aí uma possibilidade, né? Momentos existiu. Não, né? Agora momentos é sujeito de existiu. Então, momentos plural, existiu tem que estar no plural também. Momentos existiram. Né? Momentos ia existir. Vejam que a gente pode usar o verbo ir como auxiliar de futuro. Lembra do verbo auxiliar? Se ele está associado a um verbo pessoal, ele também concorda com o sujeito. Se ele está associado a um verbo impessoal, ele fica no singular. Momentos iam haver. Não, momentos ia haver. Tá? Então é letra B. Tranquilo? Continuando. Verdadeiro ou falso? Tá, rapidinho. Devem haver outras razões para ele ter desistido. Devem haver? Verdadeiro ou falso? Hã? Falso, né? Deve haver. Os Estados Unidos são? Ou os Estados Unidos é? São. Perfeito. Queria voltar a estudar, mas faltava-lhe recursos. Certo? Olha lá. Recursos faltavam a ele. Certo? Recursos é sujeito de faltava. Se recurso está no plural, faltava tem que estar no plural também, não é? Massa, é isso aí. Não se admitirá exceções. A gente não poderia dizer exceções não serão admitidas? Então isso aqui é o quê? Quem admite, admite algo. Verbo transitivo direto com partícula C, voz passiva. O sujeito plural, o verbo no? O verbo no plural, né? Basta-lhe 2 ou 3 dias para resolver isso. 2 ou 3 dias para resolver isso. Hã? Bastam-lhe, né? Veja lá, sujeito no plural, verbo no plural. Opa, essa daqui como é que fica? Tu o dissestes, essa engana, tá? Porque no pretérito perfeito, a conjugação da segunda pessoa do singular e do plural é muito parecida. Muda só o Szinho ali no final do paradigma, tá? Então, tu o disseste. Vós o dissestes. Perfeito? Será que não foi suficiente, neste tempo todo, as provas de fidelidade que lhes demos? As provas de fidelidade que lhes demos não foram suficientes? Olha lá. E por último, havia índios. Verbo haver no sentido de existir, ele é impessoal, fica no singular. Segue o objeto. Verbo transitivo direto pede o quê? Vamos usar a lógica, é quase matemática, tá? É. Imagina aqui que o f de x é VTD, né? Então, ó, isso em função de x, né? Ó, tem uma gente, é quase matemática, tá? Eu já falei que eu vou desenvolver um método de explicar gramática através de cálculo matemático, tá? Principalmente de função, é, para explicar sintaxe, tá? Então, olha aqui. Esse é índios desconhecidos em relação ao verbo havia, em função do verbo havia, está exercendo que tipo de trabalho? Ele não está complementando? Então ele é objeto direto do verbo transitivo direto. Perfeito. Tá? Só tem mais isso, tá? Mas vamos terminar só essa etapa aqui para a gente então encerrar e dar um descanso para vocês tomarem uma água. O beijo, o suspiro, tudo se tornou motivo de enlevo para o par. O beijo, o suspiro, tudo. Temos ali um aposto resumidor. Então, o verbo concorda com ele, certo? Vai concordar com o tudo. Tá? Haverão sempre amus entre namorados. Haverão sempre amus, está no plural. Né? Olha aqui, haverão ou haverá? Ah, haverá. Encontra-se pares enamorados no salão de danças? Ou encontram-se? Não posso dizer que pares enamorados são encontrados? Então, a voz passiva, eu tenho o sujeito e o verbo vai para o plural. Gente linda, é isso aí, velho. Elas disseram que se necessitava de prêmios maiores. Elas disseram que quem necessita de algo, certo?
prêmios maiores, vai colocar necessitava no plural? Sim? Aquilo ali não é sujeito indeterminado? Verbo transitivo indireto mais partícula C, sujeito indeterminado. Tá? Ó, quem necessita, necessita de verbo transitivo indireto. Se eu tenho o verbo transitivo indireto com partícula C, e por que a partícula C está aqui e não está depois do verbo? Por que ela está em posição proclítica? Porque eu tenho aqui um pronome, aliás, uma conjunção que faz a atração. Tá? A palavra que ela atrai a partícula clítica, o pronome. O casal no jardim de mansão trocavam palavras cálidas e mimosas. O casal trocavam ou o casal trocava? Ah. Acredito que faltará, ao que tudo indica, acomodações para mais de um terço dos convidados. Faltará acomodações ou faltarão? Bastava um gesto, um ímpeto para que ela me perdoasse. Um gesto bastava, não é? Tá certo. Beleza? Vamos fazer um break aí e depois a gente volta para mais uma sessão.
Então, moçada, estamos de volta aí com a nossa revisão de gramática. Agora, nesse outro momento, vamos dar uma verificada em como que funciona, então, as relações de concordância nominal. Até agora vimos, então, como é que funciona a relação de concordância verbal. Lembrando que há uma relação entre o sujeito e o verbo da oração, quando os verbos são pessoais, em que os sujeitos, então, vão determinar a flexão do verbo. Lembra da relação do homem e mulher, o sujeito é sempre a mulher, né? E o homem é sempre o verbo, aquele que obedece, coitado, né? Está sempre sofrendo na mão da mulher. Agora, a relação não. A relação aqui é uma relação entre as partes nominais, tá, dos termos. Nós vamos ter, então, substantivos. Relacionando-se com quem? Com adjetivos. Com artigos. Algumas vezes com pronomes. Numerais, entre outras palavras. O substantivo, em geral, ele exerce uma função nuclear dentro dos termos. Dentro do sujeito, dentro do objeto direto, dentro do complemento nominal, tá? Do aposto, em outras funções. E essas outras palavras aqui vão se relacionar com ele. Certo? Então a gente vai ter que ter uma adequação entre essas partes. Só lembrando que concordância é adequação. Nós temos que adequar as flexões. No caso da relação verbal, da concordância verbal, essa relação de adequação era feita em que aspectos? No número e na pessoa. Agora a relação é entre os nomes, e a concordância ela se faz em que aspectos? Número e gênero. Isso, número e gênero, perfeito. Então eu vou ter que fazer uma adequação da relação de flexão, número e gênero. Tá? Gênero numérica ou número genérica. Beleza? Então se eu digo, por acaso, né? Casa grande, e eu colocar a palavra casa no plural, eu vou ter que dizer casas grandes. Né? Aqui eu tenho um adjetivo que não vai flexionar em gênero, apenas em número. Tranquilo? Ó, tem uma relação de concordância aqui. Por quê? Isso daqui funciona como adjunta nominal de casas. Então, grandes está subordinado ao núcleo do termo. E ele vai obedecer essa relação, então. Quem é o termo que vai determinar a flexão do adjetivo ou do artigo? É o substantivo. Tá? O substantivo, então, como termo nuclear que é, nos diversos, né, sintagmas nominais, ele é quem define a relação de flexão com os outros elementos que estão a ele relacionados. Os adjuntos adnominais, no caso. Tranquilo? Pronto. Não pronto. Agora sim. Olha lá, relação de flexões que existem entre as palavras que se referem ao substantivo ou pronomes. Por que ali está o pronomes? Porque eu vou ter pronome substantivo. O que é um pronome substantivo? Um pronome que substitui um substantivo. Tá? Eu, dentro de um parágrafo, por exemplo, para ter uma relação coesiva, equilibrada, eu, para não repetir certo substantivo, eu posso trocá-lo por um pronome, não posso? Então, vejam que esse pronome que substitui o substantivo vai ser chamado de pronome substantivo. Tranquilo? Vamos lá. Agora, a regra geral é, os adjuntos adnominais, adjetivo, artigo, numeral, pronome, eles vão, que são adjetivos, né, no caso o pronome adjetivo, eles vão concordar com o substantivo a que eles se referem. Vejam aqui, as suas três amigas lindas foram passear. Olha que bonitinhas, né? Então, amigas é o núcleo do sintagma. Vejam aqui, tudo isso daqui é um todo significativo. Essas palavras têm relação entre si, não tem? Olha lá, lembra do F de X? Então, essa palavra em função dessa, essa em função dessa, essa em função dessa e essa daqui em função dessa. Tá? Vejam que o X ali é amiga, certo? Eu não manjo muito matemática, tenho que estudar um pouco isso para conseguir, né, reelaborar as minhas teorias, né, de explicação. Ah, oi? Eu quero explicar gramática através de funções. Né?
Então vejam aqui. Amigas é o núcleo do sintagma nominal, que é o sujeito, mas ela tem palavras que se relacionam com ela. Como essa palavra aqui está flexionada, as outras têm que se flexionar da mesma forma. Quais são as flexões que a gente pode indicar aqui? Flexão de número e flexão de gênero, né? Número e gênero. Então, vejam só, todas as outras palavras estão flexionadas em número e gênero. Qual é o número? O número? Dois ou mais é o quê? Ah, muito bem. E qual é o gênero? Gênero feminino. Beleza, né? Quando eu falo em gênero, estou falando do sexo, tá? Que não é o tchaca-tchaca, é o sexo, né? Masculino e feminino, né? Reza uma lenda que uma pessoa foi preencher um formulário e tem o campo sexo, né? M, F, tu coloca o xizinho naquele correspondente a ti, né? Ela colocou assim, só de vez em quando. Tadinha, né? Acontece, né? Agora, adjetivo... minhas piadas são muito sem graça, eu sei disso, gente. Desculpa, tá? Até quero me desculpar. Adjetivo posposto a mais de um substantivo. Olha só. Eu gosto de carro e moto. Esse adjetivo aqui, ele está se referindo aos dois elementos. Certo? Ele pode concordar com o elemento que está mais próximo. O elemento que está mais próximo está flexionado em que gênero? Feminino e singular, certo? Então, o adjetivo que está pertinho dele aqui, ó, também vai ficar no feminino e singular. Eles estão, né, bem ligadinhos ali, bem bonitinhos. Então, aqui eu tenho uma concordância correta. Agora, ele pode também fazer referência aos dois. Tá? Gosto de carro e moto. E aí, como eu tenho um elemento masculino e um elemento feminino, ele vai concordar no plural, porque são dois. Mas ele vai dar preferência ao gênero masculino. Por que isso? Porque a língua é machista. É. A língua é coisa de macho mesmo. É. Quando tem que decidir entre mulher e homem, é o homem. Tá? É verdade. Isso é herança do latim. Tá? As línguas latinas, em sua maioria, fazem isso. Tá? Porque a gente não tem gênero neutro. No inglês tem um gênero neutro, né? It. No português não tem gênero neutro. Tem algumas palavrinhas no português que tem gênero neutro, né? Isto, isso, aquilo. Tá? No mais, ou são masculinas ou são femininas. Né? Então, olha só. Dois elementos, um masculino e um feminino. A concordância vai ficar no masculino plural. Perfeito, tá? Isso no caso do substantivo que está colocado, no adjetivo que está colocado depois de dois substantivos, tá? Ou mais, né? Agora, quando... Eu levei um susto também. Adjetivo anteposto. Ó, o adjetivo está colocado antes. Né? Falou em má hora e local. Vai concordar sempre com o mais? Pertinho, mais próximo, né? Aqui está mais pertinho, então. Beleza? Ó, falou em má hora e local. Falou em mau local e hora. Veja aqui que tem um símbolo da mulher e o símbolo do homem, tá? Ó, mulher, cruzinha para baixo, o homem é o pinguelinho para cima, tá? A setinha, desculpa. Eu ia falar que tem homem que é pinguelinho para baixo, né? Mas... desculpa, gente, de novo, tá? Mil perdões, tá? Um substantivo com dois ou mais adjetivos. Ah, legal aqui. Ele ouvia a música francesa e a italiana. Vejam que a gente vai ter um termo aqui, ó, que está elíptico. Tá? Quando acontece de eu dizer dessa forma aqui, ele ouvia a música francesa e a italiana, certo? A palavra música, que é o substantivo, vai ficar no singular. Tá? Ó, veja que os elementos estão no singular também e os artigos no singular. Agora, ele ouvia as músicas francesa e italiana. Veja que não repete o artigo lá. Tá? E aí eu tenho aqui o artigo e o substantivo no plural. E os dois adjetivos no singular. Perfeito? Tranquilo? Tá com dúvida aí, mulher? Tá? De novo, então. Ó. São dois tipos de música, tá?
dois tipos de música, assim, temos duas maneiras para fazer, para expressar essa ideia. Só que eu vou expressar com a palavra música no singular. Só que se eu fizer isso, eu tenho que repetir o artigo, tá? Antes do outro adjetivo. Aqui, o adjetivo está ligado diretamente ao substantivo. Lá eu não vou ter o substantivo de novo, ele está elíptico. E eu repito só o artigo. Ele ouvia a música francesa e a italiana. Né? Eu adoro música italiana, principalmente quando tem massa nos domingos, né? Para, naquela coisa toda, bonito, né? Assim, todo mundo batendo na mesa e tal. Acho muito legal. Tinha alguma coisa na água, né? Ele ouvia as músicas francesas e italianas. Então, como eu já tenho aqui a palavra, o substantivo pluralizado, está no plural, certo? Os dois adjetivos se referem à música. Eu não preciso repetir o artigo lá do outro lado. Tá? Duas formas bonitinhas. Eu sei que vai dar né? O pessoal de casa não vai conseguir ver direito. Então, olha lá. Palavra, anexo, grato, incluso, obrigado, kit, mesmo e próprio. Vamos lá, vamos se referir a... Olha aqui as pessoas. Elas mesmas fizeram o almoço. Eles mesmos fizeram o almoço. Muito obrigada, falou a mulher. Mulher fala obrigada. Homem fala obrigado. Tá? Então, a concordância ideológica aí. Estava kit, com o serviço militar. Enviamos anexas ao contrato as folhas. Enviamos anexos à folha os contratos. Cuidado, se a palavra anexo tiver a preposição em anexo, deixa de ser adjetivo e vira advérbio, locução adverbial. E locução adverbial é invariável, tá? Fica no singular. Em anexo, exatamente. Tá? Enviei em anexo as folhas, os contratos. Perfeito? Menos, pseudo e alerta. O que acontece? São invariáveis. Era uma pseudo-médica. Né? Existem pseudo-professor também, ou pseudo-professores, como existem pseudo-alunos também, e pseudo-qualquer coisa. Né? Existe de tudo no mundo, né? Havia menos multas, não menas, tá? Menas dói, cara, né? Quando fala menas, parece que bate na gente, né? Tinha menos gente lá, né? Nossa, velho, né? O pior é que tem gente que gosta de apanhar, né? Então, senhor, né? É igual esteja e seja, né? Também são duas palavras que batem, né? Quando tá começando alguém a falar, seja... Nossa. Então tá, então seja, né? Fazer o quê, né? Olha lá, os soldados estavam alerta. Os soldados estavam alerta. Tranquilo? A palavra alerta é invariável, tá? Por que que é invariável? Porque é uma circunstância de modo. É o modo como eles estavam. Perfeito? Se é um advérbio, ele fica invariável, tá? Essas palavras, elas têm, então, né, característica adverbial. Beautiful, beautiful. É proibido, é proibida. É ótimo, é ótima. É bom, é boa. É necessário, é necessário. Então, ó, vai obedecer a mesma, né, o mesmo mecanismo aí. É proibido, segundo determinação dos organizadores, participação de menores de idade no concurso. A palavra participação está precedida de artigo? É a participação? Aqui não tem lá, né? Então, vai concordar no masculino. Participação é proibido. Tá? Agora, a palavra participação aqui está precedida de artigo. Então, vai haver a concordância aqui do adjetivo. Tá? A participação é proibida. Eu pus. É. Isso. Isso é conjugação verbal, né? Isso, conjugação verbal, tá certo? Tá. Massa. O que acontece? Existe uma discussão em torno disso que é bem polêmica, vocês sabem, né? A palavra presidente ou a palavra presidenta, né? Há quem defenda que a palavra presidente não tem um correspondente feminino, né? Mas como hoje a presidente é uma mulher, então, para não acontecer esses excessos machistas na língua, estão aceitando a forma presidenta, tá?
É, então, justamente, né? Não vamos entrar aqui nessa polêmica, né? Porque é um embrólio que não vai nos, né, agregar muita coisa, não vai agregar status ao nosso camarote, né? Então, não agrega status, então a gente passa em frente. Status é uma palavra bonita, né? Ela é uma variação da palavra status, né? Deve ser um status com status, né? Deve ser, né? Deve ser um status com foguinhos, né? Eu sei, a minha imaginação ela é uma coisa sem precedente, né? Olha lá, de novo aí, ó, o pessoal botar óculos escuros em casa, né? Desculpa aqui, tá? A concordância perfeita em, ó, ignorem o D, tá? Atos e coisas más. Perfeito? Há uma concordância aqui? No termo que está mais próximo? Então está? Correto, né? Dificuldades e obstáculo intransponível. Dificuldades, plural, e obstáculo, singular, masculino, intransponível. Então temos aí uma relação. Cercas e trilhos abandonados. Trilhos abandonados. Então, o somzinho tá da hora. Fazendas e engenho prósperas. Ó, o que acontece? Temos um termo que está no gênero feminino e um termo no gênero masculino. Então, a língua machista pede que o adjetivo, quando concordar com os dois substantivos, fique no masculino. Então, aqui a gente tem um problema, né, de adequação da concordância. Perfeito. Porque se ele se referisse só ao último elemento, que está mais próximo, teria que ficar no singular. Tá? Então aí temos um probleminha. Né? Serraria e estábulo conservados. Agora, ó, serraria e estábulo conservados. Está fazendo referência aos dois. Né? Olha lá, duas setinhas. E pão e carne e suínos. Temos como... existe pão suíno? É? Tem pão que é proveniente, né, do porquinho? Né? Tem um cartaz de supermercado que estava dizendo que toda carne com suína com desconto, menos a de coelho, né? Juro que tem. Tá rolando no Face aí, né? Os cartazes de mercado com vários... tinha até uma roupa infernal, né? Roupa infantil de inferno. Né? Tem desconto também nos carrinhos Hot Wilson. Tá. É bem interessante. Procurem lá no Facebook, vocês vão achar. Bem interessante, tá? Eu vou compartilhar pra vocês aí. Eu sei que vocês não adicionaram no Facebook, mas eu vou compartilhar mesmo assim. Tá? Brincadeira. Mas não adicionaram. Então temos um probleminha aqui, né? Olha ali. Então, não tem como o pão ser suíno, né? Então, tem que concordar só com o elemento que está mais próximo. Temos um probleminha ali na concordância, né? Pão e carne suína. Tranquilo? Né? Eu gosto de carne suína, tá? É um tipo de carne que me apetece. Né? Indica as alternativas em que há acerto. Os fatos falam por si sós. Os fatos falam por si sós. Olha lá, sós, fatos, tá, concorda. É porque sós ali está como adjetivo, então ele concorda com o substantivo que ele se refere, tá? Ali, a casa estava meio desleixada, um pouco desleixada, um tanto desleixada. Nesse sentido, tem que ser o quê? Invariável, tá? Aqui faltou a bolinha, né? A bolinha vai aparecer no final, tá? Achou ótimos ocasião e lugar? Não concorda com o mais próximo, né? Ótima ocasião. O adjetivo está colocado antes, anteposto. Era a mim mesma que ele se referia, disse a moça. Ó, quem está falando é uma moça. Então a palavra vai concordar com ela. A mim mesma, né? Olha lá, disse a moça. Uma setinha demorada, né? Seus apartes eram sempre o mais pertinentes
possíveis. Ou mais, ou é singular, né? Pertinentes possíveis ou possível? Ou mais pertinentes possível. Né? E no, a última vai ficar muito difícil de responder, né? Os livros estão custando cada vez mais caro. Tá? Olha só, a palavra caro, ela pode ser advérbio ou pode ser adjetivo. Algo custa caro, certo? Frutas custam caro. Tá? Agora, eu posso comprar frutas caras e frutas baratas. Né? Se eu for no sacolão, eu compro fruta barata. Se eu for num... não vou fazer propaganda aqui para denegrir a imagem do estabelecimento. Mas se eu for num supermercado na Esteve Júnior, eu compro frutas caras. Né? Então, vejam só a diferença. Eu tenho a palavra caro como advérbio, invariável, e adjetivo, variável. Tá? Vai concordar com o substantivo a que se refere. Nice? Mais exercício. Complete convenientemente com as palavras entre parênteses e depois aponte qual deve ir exclusivamente para o plural. Conseguimos dizer-lhe bastante verdades. Bastante verdades ou bastantes verdades? Lembra que a palavra bastante também ela pode ser adjetivo e também ela pode ser pronome indefinido. Tá? Ela pode funcionar no sentido de muitos e de muito. Ou advérbio de intensidade, né? Ali era uma quantidade de verdades? Eu não posso dizer muitas verdades? Deus de Deus o quê, mano? Né? Olha lá. Se eu posso usar muitas, eu tenho que usar bastantes. Muito bem. Olha lá. Beautiful. Os pseudo ou pseudos, alunos? Lembra que a palavra pseudo é invariável, né? Então, os pseudo-alunos. Em, anexo. Né? A palavra anexo está precedida da preposição em, ela é invariável. Né? Em anexo ao processo estão as cópias dos relatórios. Os vigias mantinham-se alerta. Elas estavam meio desconfiadas. Elas estavam desconfiadas só da metade direita do corpo? Ou só da metade esquerda? Com certeza, da metade inferior, sim, né? Mulher é sempre desconfiada da metade inferior, né? Todo homem está interessado só na metade inferior. Né? Por isso que elas estão desconfiadas. Sempre, então, elas estão sempre meia desconfiadas, né? Meias desconfiadas. Tu riu, né? Tu sabe, né? Não, a palavra meia faz referência ou à peça do vestuário, né? Ou... a metade, exatamente. Então, aqui, como é um tanto desconfiadas, um pouco, elas vão ficar como estão, invariáveis. Beleza? Desculpa a pirada das mulheres. Oh, nenhuma mulher sorriu, cara. Foi sem graça, eu sei. Olha lá. Falta dois ou faltam dois? Muito bem. Vamos lá. Bonitinho. Não houve jogos ou não houveram jogos? Agora a concordância verbal, lá misturou, né? Não houve jogos. Perfeito? Olha lá, tá no sentido de existir, né? Você quer bem aos seus colegas? Olha, o verbo querer bem. Quem quer bem a alguém. O verbo é transitivo... indireto, tá? Então eu vou usar os ou uso lhes? Verbo transitivo indireto, eu preciso de objeto indireto, pronome oblíquo os, não faz função de objeto indireto, só função de objeto direto. O pronome lhes vai fazer função de objeto indireto, tá? Então, lhes, né? Luiz. Ó, Luiz é vocativo, tá chamando, né? Observe que todos estão... agora manjar, né? Da parada, né? Chegou tarde na casa ou a casa dos amigos. A palavra casa está, né, determinada. Temos aqui uma locução adjetiva. Então,
Ó, quem chega, chega a algum lugar. Ah, beautiful. Moçada, é isso aí, tá? Deixamos os exercícios para fazer, então, depois que vocês baixarem os slides. Beijo no coração de todo mundo. Espero que vocês tenham um ótimo final de semana. Continue dando aquela estudadinha básica também, né? Descansem um pouquinho. Qualquer coisa, né? Mandem um recadinho, beleza? Um beijo pra vocês, gente. Obrigado aí pela atenção. Valeu. Tchau, tchau. Olá galera, boa noite, boa tarde, bom dia, boa madrugada. É o seguinte, vamos hoje então revisar o assunto da termoquímica, tá legal? Faltou aí o assunto da termoquímica para nós revisarmos, é assunto certeiro aí em praticamente todas as provas de todos os vestibulares que ainda estão por vir, ok? Só para relembrar então, ó, o significado da palavra termoquímica: termo vem de calor, química de reações. Então a termoquímica é a parte da química que estuda os calores envolvidos nas reações. Então, calor de reação. Só para lembrar uma coisinha aqui, ó. Um fenômeno, seja ele físico ou químico, só ocorre se houver uma variação na quantidade de energia armazenada na substância. Então, o fenômeno só ocorre se houver variação na quantidade de energia. Então, nós temos uma quantidade de energia armazenada nas substâncias antes e uma quantidade de energia armazenada nas substâncias depois. Essas quantidades são sempre diferentes. Então, esse calor de reação que a gente diz pode ser calor liberado, ou pode ser calor absorvido, ó. Ou eu falo energia liberada ou energia absorvida, tá legal? Vou só exemplificar aqui, ó, uma reaçãozinha genérica, 2A mais 3B formando um C mais 2D, por exemplo. Aqui sabemos, antes da flechinha, sabemos que são os reagentes. E após a flechinha são os produtos.
Então a energia encontra-se armazenada nas ligações químicas que compõem as substâncias. Então eu digo que aqui nos reagentes nós temos energia armazenada em suas ligações químicas. A energia armazenada nas ligações químicas nós chamamos de entalpia. Entalpia que representamos pela sigla HR quando for reagente. Então HR é a representação para a entalpia ou conteúdo calorífico das substâncias reagentes, tá legal? E lá nos produtos, nós vamos ter também a energia armazenada nas ligações químicas, então conteúdo calorífico das substâncias produtos, nós chamamos de HP, HP. Então tá aí, HP é o conteúdo calorífico das substâncias produtos e HR o conteúdo calorífico das substâncias reagentes. Se a reação química ocorreu ou se o fenômeno ocorreu, seja ele físico ou químico, sempre para todos sempre HR e HP serão diferentes. Sendo HR e HP diferentes, podemos ter HR maior que o HP ou podemos ter HR menor que o HP. Quando o HR for maior que o HP, galera, HR maior que o HP, o que você pode me dizer com relação à variação de entalpia, variação de calor? Ó, HR maior que HP, digamos que o HR fosse 80 e o HP 30. O que aconteceu? Variou para mais ou para menos? Variou para menos. Tinha 80 e agora tem 30. Então variou para menos, então a variação de entalpia é menor que zero, é negativa, menor que zero. Agora se o HR é menor que o HP, olha aqui, HR é 50 e o HP é 80, então 50 é menor que 80, então a variação foi para mais, é uma variação positiva, então ΔH é positivo, beleza? Todos concordam comigo? Olha aqui, ó. Se o HR é maior que o HP, atenção, HR é 80, o HP é 30, houve uma absorção ou uma liberação de energia? Era 80 no início, no final é 30, então houve uma liberação de energia. Então, ΔH negativo significa processo liberando energia. Quando libera energia, é calor para dentro ou calor para fora? Para fora é o quê? Exotérmica. Então, nós temos uma reação química dita exotérmica, beleza? E quando a variação é positiva, veja bem, tínhamos 50, agora temos 80, então ganhou energia, absorveu energia, portanto, é um processo endotérmico. A reação é... tá aí, beleza? Então, isto é básico em qualquer prova de vestibular. É básico. O cara fala assim, ó. Dada uma reação química, quer ver? Deixa eu colocar aqui. Olha aqui. Vamos colocar aqui, sei lá. Ah, primeiro tem que escrever, tem que chamar a caneta. Cadê a caneta? Meu Deus. Chama a caneta. Aquela cor que eu gosto. Ó, digamos que nós tivéssemos aqui 2A mais 3B formando um C mais 2D. E aí o cara coloca aqui. ΔH igual a mais... 80 quilocalorias, por exemplo, tá ali, sobre a reação abaixo é correto afirmar, aí ele fala assim, o primeiro item, o conteúdo calorífico dos reagentes é maior que o conteúdo calorífico dos produtos, você diria verdadeiro ou falso? Olha aqui, ΔH positivo, se o ΔH é positivo, o conteúdo calorífico dos reagentes é menor que o conteúdo calorífico dos produtos. Uma outra alternativa, ele poderia dizer assim, a reação abaixo é exotérmica. Verdadeiro ou falso? Exotérmica. ΔH positivo é endotérmico. Então, se eu tenho o sinal da variação de entalpia, eu consigo dizer qualquer coisa respeito comparação de conteúdo calorífico reagente produto, consigo dizer se é endotérmica, se é exotérmica e assim sucessivamente. Todos entenderam? Então eu posso com certeza afirmar que isso aqui, ó, ΔH positivo, trata-se de uma reação que mesmo? Endotérmica. É isso? ΔH positivo trata-se de uma reação endotérmica. Agora, pode acontecer assim, ó. Vou colocar uma reação
real aqui agora. N2 gasoso mais H2 gasoso, e aí aparece uma flechinha dupla, NH3 gasoso, delta H, sei lá, vou chutar, não me lembro de cabeça, 80 quilocalorias. Botei ali agora assim, ó. Tô chutando esse valor. Falta balancear, deixa eu só balancear essa equaçãozinha aqui. Temos, vou colocar um aqui, tem dois nitrogênios, então vou colocar dois aqui. Ficamos com seis hidrogênios, então vou colocar três aqui. Beleza. Vejam bem, eu tenho agora um sentido duplo aqui, ó. É a chamada reação reversível. Reversível. Quer dizer que N2 e H2 reagem entre si, formam NH3 com esta quantidade de calor liberada, mas simultaneamente o NH3 se decompõe novamente em N2 e H2. Então tem duas reações acontecendo. Quando tem flechinha dupla, é reação reversível, e o ΔH fornecido aqui, por convenção, é o ΔH da reação direta, ou seja, da esquerda para a direita. Então o sentido direto obedece esse sinal, que é exotérmica, porque é negativo. Consequentemente, o sentido inverso vai ser o mesmo valor, porém com o sinal trocado, positivo. Então, se para a direita é exo, para a esquerda vai ser o quê? Endotérmico. Então tem que tomar cuidado isso aí. Beleza? Ok. Como é que funcionaria a questão gráfica, se eu quero representar no gráfico esta situação aqui, ó? HR maior que HP e depois HR menor que HP. Vou fazer um gráfico aqui rapidinho. Ah, vai ficar pequeno o espaço, vou mudar de página. Olha só. Opa! Era para ser reto isso aqui, vamos ganhar tempo. Tá aqui. Vou fazer os dois aqui. Tá? Olha só. Os dois. Vou colocar no eixo Y. Eu vou colocar a entalpia. E no em quilocalorias ou calorias. E no eixo X eu vou colocar o sentido da reação, ou seja, indicando início e fim, tá? Então, entalpia, pode ser calorias ou quilocalorias, e aqui eu vou botar sentido da reação. Vamos fazer primeiro esse caso aqui, ó. HR, quero fazer primeiro HR menor que HP. Então, eu tenho aqui um HR, se é menor que HP, o HP vai estar aqui, alguma coisa aqui para cima. HP. Então a reação tem um conteúdo calorífico de reagente aqui. E aí, ao acontecer, ela vai terminar lá, ó. Por exemplo. Então a reação faz isso, ó. Meu Deus, que gráfico feio. Dá para entender, né? Olha só então. Aqui nós temos o conteúdo calórico dos reagentes e lá em cima o conteúdo calórico dos produtos. Por que que esse gráfico passou? Ele passou e depois desceu. Olha só, esse ponto aqui, o ponto mais alto, é o chamado CA. O que que é o CA? É o conteúdo calorífico do complexo ativado. É o momento que você risca o fósforo. Riscou o fósforo, a coisa... e aí vai acontecendo. Então tem a ativação do processo. É o complexo ativado. Lá é a energia do complexo ativado. Veja bem, reagente menor que o produto. Sempre que começar embaixo e terminar em cima, trata-se de um caso reagente menor que produto. Portanto, ΔH é positivo, a reação é endotérmica. Agora, quanto foi importantíssimo? Quanto foi a energia da faísca? Você jogou lá os graminhos, a lenha, os raminhos de lenha e tal, e vai lá e faz uma faísca para colocar fogo em tudo. Ó, é a chamada energia de ativação. A energia de ativação, galera, é a quantidade de energia dos reagentes até o ponto mais alto, que é o momento em que a reação começou a se processar. Então vejam, esta diferença aqui, ó, é a energia de ativação. Energia de ativação é a energia mínima necessária para se fornecer ao sistema para que a reação comece a acontecer. Fala. O que é o quê? Sentido da reação. Quer dizer, eu estou dizendo que começa aqui e termina lá. Esse aqui, então, é o sentido da reação. Beleza? Ou caminho. Posso falar sentido da reação ou caminho da reação. Indicando início e fim.
Beleza? Então vejam, eu quero que vocês me ajudem aqui. Vou colocar valores aqui agora. Vou desenhar um gráfico aqui, parecido com esse, um pouco melhor. Vou colocar aqui 50 de calor. Aqui vou colocar 80 de calor. Aqui vou colocar 100 de calor. Digamos. Pergunto aos senhores. Esse gráfico representa uma reação endotérmica ou exotérmica? Endotérmica, porque começou embaixo, terminou em cima. Subiu. Endotérmica. Quanto é o conteúdo calorífico dos reagentes? 50. Quanto é o conteúdo calorífico dos produtos? Quanto? 80. Quanto é a variação de entalpia, ΔH? Variação é final menos inicial. Final é isso aqui. É 80. Inicial é isso aqui. 80 menos 50 dá quanto? Mais 30. Deu positiva. Então, realmente, ó, positiva é endotérmico. Beleza. Quanto é a energia do complexo ativado? Lá em cima, o ponto mais alto é 100. E quanto é a energia de ativação? Energia de ativação. Que isso, meu? Energia de ativação é a diferença do ponto mais alto para o reagente. Então, o ponto mais alto é 100. Reagente é 50. Então, é 100 menos 50 vai dar 50. Veja bem. O HR é sempre positivo, o HP é sempre positivo, complexo ativado é sempre positivo, energia de ativação é sempre positiva. A única coisa que pode ser negativa é o ΔH, porque é uma variação ali. Beleza? Então fiquem atentos a esse esqueminha aí. Vamos fazer o outro jeitão. Olha aqui. Vou fazer direto agora, ó. Vou fazer direto. Começando em cima. Olha aqui. Começando em cima e terminando embaixo. Presta atenção. Vou colocar 80. Aqui vou colocar 100. Aqui vou colocar, sei lá, vou mudar agora, 30. Essa reação aí, ela é endotérmica ou exotérmica? Começou onde? Começou aqui, ó. O início está aqui. Foi e terminou aqui. Então, começou mais alto e desceu. Terminou menor. A variação é para menos. Se a variação é para menos, ela é exotérmica. Beleza. Quanto é o conteúdo calorífico dos reagentes? Quanto? Tem gente que acha que é o mais baixo sempre. Cuidado, hein? É esse aqui, ó. É o 80. Quanto que é o conteúdo calorífico dos produtos? É o 30. Quanto foi a variação de entalpia? Variação de entalpia foi quanto? 30, que é o final, menos inicial, que é 80, deu menos 50. Tá bom. Quanto é o complexo ativado e quanto é a energia de ativação? Complexo ativado é o ponto mais alto, que é 100. 100. E quanto é a energia de ativação? É a diferença de quem para quem? É a diferença de reagente para produto. Não é do mais baixo. Então aqui, ó, de 80 para 100 variou quanto? 20. Positivo sempre. Beleza? Fiquem atentos a isso aí. Agora uma curiosidade bem legal. Olha aqui. Uma curiosidade bem bacana. Eu quero representar o gráfico do ΔH da queima de um pedaço de madeira. A queima de um pedaço de madeira. Você acha que o gráfico vai ser queima de um pedaço de madeira? Você acha que o gráfico vai ser desse jeito aqui ou vai ser desse aqui? Primeiro ou segundo? Segundo, por quê? Porque se é queima tem que o quê? Tem que liberar. Então se tem que liberar, o ΔH tem que ser negativo. Então tá. Então olha aqui, ó. É isso? Sim ou não? Beleza. Tá aí. Olha só. Então aqui eu tenho HR. Aqui eu tenho HP. Consequentemente, aqui eu tenho ΔH. Beleza? E aqui eu tenho... O que é isso aqui? Energia de ativação. E aqui em cima, o complexo ativado, o ponto mais alto. Você já ouviu falar em catalisador? O que é um catalisador? Catalisador é uma substância que você coloca lá na reação. Para quê? Para acelerar a reação. Ele aumenta a velocidade, acelera a reação. Então ele oferece um caminho alternativo, aumentando a facilidade.
ou diminuindo a dificuldade. Entende-se por energia de ativação a dificuldade do processo. Se eu coloco um catalisador, ele mexe na energia de ativação, diminui a energia de ativação, sempre. Então, se essa curva ali é uma curva que representa a reação sem catalisador, quando eu colocar catalisador, obrigatoriamente, vou mudar a cor aqui, quando eu colocar catalisador, vai mudar. Vamos. Ah, que cor que pega legal aqui, será? Sei lá. Vamos botar. Branco seria legal, né? Branco pega melhor. Vamos botar o branco. Ó, então, com catalisador ou sem catalisador, o conteúdo calorífico dos reagentes não mudará. O conteúdo calorífico dos produtos não mudará. Consequentemente, o ΔH também não vai mudar. Agora, quando eu coloco catalisador, ele faz isso, ó. Ó. Ele diminui a energia de ativação. Isso é importante, cai pra caramba isso aí. Então, quando eu adiciono catalisador, ó, com catalisador. Catalisador. Quando eu coloco catalisador no processo, ele diminui a energia de ativação. Catalisador não altera conteúdo calorífico dos reagentes, nem conteúdo calorífico dos produtos. Consequentemente, não altera ΔH. Catalisador diminui a energia de ativação. Então, olha só. A energia de ativação passou a ser agora, olha aqui, um valor menor. Consequentemente, diminuiu também o complexo ativado. Importantíssimo você gravar isso aí. Fala, meu jovem. Exatamente. Então, olha só. Aqui, ó, no caso aqui. Se você, aqui está o reagente, certo? Aqui está o produto. Se você colocar catalisador, ele faz isso, ó. O início e o fim continuam o mesmo. Vai alterar só a energia de ativação. Então, tanto o endotérmico quanto o exotérmico é a mesma coisa. Beleza? Tranquilo? Alguém quer fazer alguma pergunta? Fique à vontade. Olha só. Como é que eu faço para calcular o ΔH? Cálculo de ΔH numa reação. Nós temos três métodos para se calcular o ΔH de uma reação. Vou tentar explicar os três rapidinhos, com um exemplo, tá legal? Vou pegar aqui, ó, digamos que eu queira calcular o ΔH da combustão, sei lá, do propano. Combustão do propano. Propano, três carbonos. Prop é três, ligações simples é AN, ou hidrocarboneto. Propano, três carbonos, completa com hidrogênio, qual seria mesmo? C3H8, salvo erro, é isso? Propano. Combustão mais oxigênio, completa, considerando uma combustão completa, vai liberar o quê? CO2 mais água, e eu quero saber o ΔH desta reação. Bom, primeira coisa, temos que balancear a reação. Vou balancear, vou colocar aqui o número 1, são 3 carbonos, então aqui tem que ter 3 CO2, são 8 hidrogênios, então aqui 4 águas. Agora completa os oxigênios aqui, tem 3 vezes 2, 6, mais 4, 10 oxigênios. Então eu coloco quanto aqui? 5. Beleza. Aí o exercício fornece para nós, quanto é o calor de formação de cada substância desta. Ele fornece, ele diz lá assim, ó. A entalpia de formação do C3H8 vale, sei lá, menos 50 quilocalorias para cada mol. E assim sucessivamente. Aí ele vem aqui e fala do CO2. O CO2, sei lá, menos 100 quilocalorias para cada mol. Ele vai fornecendo. O H2O é de menos 70 quilocalorias para cada mol. Por que eu coloquei negativo? Por que eu estou dizendo que o calor de formação é negativo? Formação, eu parti de alguma coisa, formei aquilo ali. A natureza, tudo tende para o mais estável, e o mais estável é menos energético. Ok? Então, na maioria das vezes, vai aparecer negativo, porque no processo de formação das substâncias, já que vai aumentar a estabilidade, vai diminuir a energia, libera. Mas tudo bem, não há necessidade de gravar isso aí. Olha só então, ele fornece aquilo ali, calores de formação. Aí você vem aqui, ó, 1 de C3H8. Quanto que é o calor de formação do C3H8? Menos 50 vezes 1 dá menos 50. 3 de CO2. CO2 é menos 100, mas tem 3 aqui, ó.
Então é 3 vezes menos 100, porque falou quilocaloria por mol. Então vai dar menos 300. Aí aqui é 4 vezes H2O, que é menos 70. Então dá menos 280. Menos 280. E ele não fornece do O2 substância simples, por definição, tem calor de formação igual a zero. Por convenção, você vai ter que lembrar disso. Que quando eu estiver calculando ΔH de uma reação, em que falar de calor de formação, substância simples, por convenção, é zero. Consequentemente, você pode dizer para o Jack, quanto deu o total de HR aqui? Deu menos 50. Quanto deu o total de HP produtos aqui? Dá quanto isso? Menos 580. E agora eu faço a variação de entalpia. Delta H igual. Como é que é essa variação aqui? Minha conta estava negativa no banco, R$50. Fui para a balada final de semana, segunda-feira fui no banco, minha conta está negativa, 580. Gastei ou perdi? Aliás, gastei ou ganhei? Gastei ou ganhei? Gastei. Se eu gastei, a variação é positiva ou negativa? Vai ser negativa. De quanto? 530 quilocalorias. Eu posso colocar por mol ali? Posso colocar barra mol aqui, como ele deu lá? Que reação é essa? Combustão de quem? Propano. Quantos mols de propano nós estamos queimando ou calculando aqui? Um mol. Então, se aqui é um mol do combustível, então eu posso colocar aqui 530 quilocalorias por mol. Se aqui fossem 2 mols, ou 3 mols, ou 10 mols, aí eu não colocaria ali o por mol, a não ser que eu dividisse aquela quantidade pelo número que estava aqui. Aí eu poderia colocar por mol. Lembrando que, então, o ΔH, a variação de entalpia pelo método do calor de formação, que é o que eu acabei de explicar, ela é sempre HP menos HR. Quanto que é o HP? É menos 580. Menos. Quanto que é o HR? Menos 50. Menos com menos dá mais. Então fica menos 480. Aliás, menos 580 mais 50. Que deu ali então o menos 530 quilocalorias por mol. Esse é o método do calor de formação. Cálculo de delta H pelo método calor de formação. Beleza? Aí nós temos o cálculo de ΔH pelo método da energia da ligação. Vou passar em frente, posso? Se alguém quiser fazer alguma pergunta, vou passar em frente. Ó, vou fazer agora pelo método da energia de ligação, que não muda quase nada. Olha aqui, vou pegar uma equação mais simples agora para facilitar para nós. Vou pegar a combustão do metano. CH4 mais O2, dando CO2 mais H2O. Me ajudem. Eu vou balancear um, são 4 hidrogênios, então 2 aqui, temos 2 mais 2, 4 oxigênios, então são 2 aqui. Aí o exercício vai e diz assim, ó, a ligação carbono-hidrogênio contém, sei lá, 80 quilocalorias por mol. A ligação oxigênio-dupla oxigênio, sei lá, temos aqui 90, estou chutando esses valores aqui, evidentemente, 90 quilocalorias por mol. Aí ele fala assim, a ligação C dupla O contém 120 quilocalorias por mol. E a ligação hidrogênio-oxigênio contém, sei lá, vou chutar, 200 quilocalorias por mol. Aí você tem que tomar bastante atenção. Nos reagentes, presta atenção, nos reagentes, as ligações serão quebradas, assim, eu tenho que desmontar as ligações dos reagentes, para que aconteça a recombinação entre os átomos e formem as novas substâncias. Vejam, aqui o hidrogênio está ligado com carbono, do outro lado o hidrogênio está ligado com oxigênio. Então as ligações químicas aqui, ó, teve que ser quebradas, tem que quebrar as ligações dos reagentes, para poder formar as ligações novas dos produtos. E para quebrar uma ligação química, eu tenho que bater nela. É, não é? Eu tenho que bater nela, então a ligação química vai absorver energia. Nos reagentes, as ligações químicas
vão absorver aquela pancada para ser rompida. Quer dizer que a ligação carbono-hidrogênio, cada ligação tem que absorver 80 quilocalorias por mol para ser rompida. Então eu tenho que fazer a conta aqui, ó. Olha só, nós temos CH4, só para lembrar, CH4 aqui. Então eu tenho 80 vezes 4, 8 vezes 4, 320, vezes 1, 320. Essa energia é positiva, ela vai ser absorvida pela ligação para ser rompida. Aqui eu tenho 2 vezes O2, O2 é O dupla O. Está dizendo aqui, ó, já não é mais zero. Zero é no calor de formação. Para quebrar essa ligação aqui, eu tenho que dar uma porrada nela. Então vai quebrar, seja simples ou não a substância, vai absorver energia para romper aquela ligação. Então ele está dizendo que é 90. 90 é o O dupla O. O dupla O é 90, eu tenho isso duas vezes. 90 vezes 2 dá 180. Também é positiva. Então aqui é uma energia positiva, aqui é uma energia positiva. Então, aqui nós temos uma entalpia, ou seja, uma energia gasta para romper as ligações. Rompidas. Entalpia, energia gasta para romper as ligações químicas, que vai ser positiva. Quanto dá 320 com 180? Fechou quanto? Então, é positivo 500. Quer dizer que para romper as ligações aqui, eu vou gastar 500 de energia. Gastei 500 de energia. Do outro lado, agora, se para romper ela absorve a energia... Para formar, o que acontece? É liberar. Então, lá a energia é liberada. Então, aqui eu tenho CO2. CO2 é o C dupla O, C dupla O. Olha aqui, C dupla O vale 120. Então, aqui eu tenho 120, aqui eu tenho 120, dá 240 vezes 1. Então, aqui eu tenho 240. Só que é liberada, então é negativa. Mais H2O. Como é que é o H2O? Olha aqui, H com O está dizendo que é 200. 200 mais 200 dá 400, mas eu tenho duas águas, então é 800. Só que é formada, então é liberada, menos 800. Então eu tenho aqui o gasto energético para romper, e aqui eu tenho o gasto energético para formar as ligações. Deu quanto? Menos 1040, é isso? Certo, galera? Menos 1040. Então vejam. Para romper, absorveu 500. Para formar, liberou 1040. Qual que é o balanço? Quanto que dá? Só somar os dois valores. Agora os sinais já estão implícitos ali. Menos quanto? 540, sei lá, quilocaloria. É por mol, então eu posso colocar por mol. Beleza? Eu simplesmente somo os dois valores. Aqui, ó, naquele primeiro exemplo, lá da formação, eu faço a diferença. Produto menos reagentes. Aqui, eu tenho duas possibilidades. Ou eu lembro de já colocar os sinais antes, ou se eu não lembrar de colocar os sinais, eu tenho que fazer reagente menos produto. Lá no método da energia de formação, do calor de formação, é produto menos reagente, porque lá eu não mexo com sinal. Aqui nas ligações, ele dá a energia da ligação, que pode ser positiva no caso de rompida, ou negativa no caso de formada. Então eu tenho que lembrar e fazer isso aí. Oi. O resultado final é por mol de metano. Porque eu estou considerando combustão do metano. Então eu posso dizer que cada mol de metano, ao ser queimado, está liberando 540 quilocalorias de energia. Se eu quisesse a quantidade de energia, é porque isso aqui na realidade é uma combustão, né? Então eu coloco, sempre que for uma combustão e tiver um mol, eu posso colocar quilocaloria por mol. Ou se fosse uma outra reação acontecendo, a oxidação de outra coisa, então eu posso colocar por mol quando a substância que está sofrendo tal coisa for de um mol. Tá? Mas se eu não colocar um mol, na dúvida não coloque. Tá? Porque daí não vai errar. Ok? Beleza, gente? Um abraço para vocês, vão com Deus. Obrigado e até a próxima.